branca. Olá, gente. Oi. O que achou lá da cachoeira? Ah, isso, olha, a natureza é bela e as cachoeiras só servem para acrescentar assim como que é, eu digo? É como se fosse uma mãe d'água, assim, né? Que viesse proteger tudo em torno, as árvores, os animais, tudo. É lindo demais. Só que nem eu nem o Léo entramos na água porque a gente é muito friorento, né, Léo? Sim. Tá calor, pessoal, tá bastante calor. Mas nós tem que ser bem no verãozão mesmo. E a água aqui tá um chego, minha gente. A gente vai voltar aqui, Léo, Sim, no verão. se Deus quiser. Amém, E Ele quer, né? amém. Vamos sim. Aí eu tenho coragem. Sim. E as trilhas aqui é toda limpinha. Maravilhoso. Tem as pontinhas para passar. Amei, minha gente. E eu coloquei tênis, nem precisava. Podia vir de chinelo. Aonde que eles falaram que essa trilha aqui ia dar? Essa aí eu não sei, ela disse que sai ali mesmo. Vamos subir por ela? Mas Sim. Olha o riacho. olha o riachinho, que delícia. Show de bola. Olha, Léo, vem cá. Ah, Olha lá uma cachoeirinha. assim. Pequenininha, mas é. E já está escurecendo, minha gente. Pessoal, a gente não... Olha lá o mirante, ó. Tá lá, ó. E o sol pra cá, né? Aí nem dá pra virar. Então, pessoal, você entra pela trilha da imaginação ali e vai até o mirante lá em cima. Só que eu e o Léo não estamos aguentando, né, Léo? Ai, Deus. Vamos fazer um mirante lá da Comba mesmo. E hoje nós vamos encerrando. Amanhã a gente mostra mais coisas aqui pra vocês, tá? Aqui no camping da Mariquinha. Olha as vaquinhas, Léo. Vou mostrar aqui as vaquinhas, pessoal. Viram lá? Será que ele vende leite? Então é isso, pessoal. Qualquer coisa a gente volta a se falar ainda hoje, tá? Mas por enquanto, amamos vocês. Pessoal, ó pessoal, último vídeo aí pra vocês aqui no camping da Mariquinha, em Ponta Grossa, Paraná. Olha que pôr do sol sensacional. Não foi preciso nem a gente descer lá no mirante, viu? Subir no mirante, quer dizer. Que bom se fosse descer. Que lindo, né? Entre nuvens. E ele só que vai abaixando.
E a com banana aqui, ó. O Léo lá querendo ver se a TV pega, para ele não perder a novela dele. E esse lindo pôr do sol. Uau, uau, uau. É, pessoal, achou que eu tinha ido embora? A gente tinha ido embora por hoje, chega por hoje. Não, mostrar aqui para vocês a fogueirinha do Léo aqui, ó. Tá vendo? Só que nós não trouxemos nem uma linguiça, nem um marshmallow. Ai, meu Deus, só mesmo para esquentar, que a noite aqui esfriou. Não sei se vai dar para ver o céu estrelado aqui. Vou tentar, vou ver se eu mostro para vocês Vênus. Olha lá, que lá é Vênus. Eu tô achando que é aquele que tá piscando logo abaixo de Vênus, mas não vai dar para ver. Eu suponho que seja Marte, não sei. Mas o céu tá bem estrelado, mas só dá para enxergar Vênus. Aqui pela imagem da câmera. E olha essa árvore aqui, iluminada. E ó, pessoal, só tá nós. Olha lá com banana, o Léo lá dentro. Não sei o que ele tá fazendo. Mas é que nós deixamos para comprar aqui em Ponta Grossa, pessoal. Na cidade de Ponta Grossa. Como a gente nunca veio para cá, a gente não imaginou que o caminho que a gente tomou fosse passar bem por fora de qualquer mercearia, aquela vilazinha única que tinha, que vocês viram lá. O homem só vendia dinheiro, não aceitava Pix, nem cartão, né, Léo? Exatamente. Então, o que restou, Léo? O que restou? Pão com margarina. Café na beira da fogueira. É isso, pessoal. Cada um se diverte como pode. Mas nós íamos comprar as carnes tudo aqui em Ponta Grossa, na cidade de Ponta Grossa. Mas pegamos um caminho lá que cortou pelo meio rural, na área rural, desculpem. Então foi o que deu. Mas tá valendo a pena, tá gostoso demais, pessoal. Tá, né? Meu Deus, inesquecível. E só tem nós aqui, pessoal, porque Dia de semana. é dia de semana, né? Tinha um casal ontem, mas hoje acho que eles já foram embora. Segundo o homem lá passou pro Léo. Mas é isso, pessoal. Fique com essa árvore linda, toda iluminada. Dá boa noite, Comba. Boa noite, pessoal. Isso aí, pessoal. Boa noite para todo mundo. Boa noite, gente. E bom dia e boa tarde para outros lugares do mundo, né, Léo? Sim. Que aqui é de noite, mas em outros lugares do mundo, não sei. Eu mostrei, Léo, mostrei ali. Só o único que aparece é Vênus, ó. Tá vendo? Porque Vênus brilha mais forte. Mas o céu... Vamos brindar. Brindar o quê, marido? Essa noite maravilhosa com essa fogueira escandalosa. É isso aí. Misericórdia, Pessoal, meu Deus. vale a pena vir aqui nesse camping, viu? Vocês têm natureza pura mesmo, muito lindo. Amanhã eu mostro o resto para vocês. Ó, tem mais uma outra lá brilhando, mas olha lá. Apareceu um pouquinho. A gente tá procurando também nave, né, Léo? Naves vindas do espaço, mas não estamos com sorte não, só avião que passa. Diga boa noite, Léo. Boa noite, gente. Boa noite para vocês, tenham uma noite abençoada, acordem bem e tenham um dia iluminado. Isso que eu e o Léo desejamos, certo, Léo? Amém. Amém. Boa noite. Agora... E bom dia, nosso povo, nossa pova. Sejam bem-vindos aqui de manhã, né? O Léo tá preparando um cafezinho. Bom dia, pessoal. Ele deu folga para mim. E a Doralice tá aqui, Doralice? Tá aqui esperando, né? Também tomar o café junto com a gente. Doralice, café da manhã.
Pode vir que tem café da manhã. Tá, Doralice, tá? Aqui, ó. A Doralice tá com fome. Então, pessoal, nós vamos mostrar aqui a preparação do Léo aqui no café. Doralice? E aqui está a Comba. Diga bom dia para esse nosso povo e nossa pova, Comba. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Isso aí, vocês viram a bagunça? Pessoal, agora chegou mais uma Doralice aqui, Léo. Ou é um Doralice? Agora vamos lá mostrar para vocês o Leozinho preparando o café. Olha aí, gente. Olha, gente, preparando um cafezinho fresquinho. Aqui, uma farofa de ovo que eu aprendi com o pai, Bezuza. E o cafezinho você aprendeu com quem? Com a mãe, né? Com a sua mãe. Com a mãe Creia. É isso aí, pessoal. Olha a bagunça. Olha aqui. O que é mais que isso, minha gente? O que é mais que isso? Ah, e o canto dos pássaros também, ó. E olha essa natureza aí, ó. Ali no pinheiro, olha lá, ó, tá cheio de ninhos de guaxa, ó. Estão indo pra lá, ó. E aí tem um pássaro grande, bicudo, que eu não sei o nome. Tem uns 4 ali no pinheiro. Nossa. Descobri, né? Perguntar pro rapaz, né? Melhor que isso é... Só isso, só. Olha só. Olha a bagunça da Comba. Já batizamos, ó. Tá Agora, além da Doralice, chegaram sua família aí, que deve ser a Dora. A Dora. Doralice. A Jussara. Já tem a Doralice. Doralice, Jussara e... E quem mais? Aqui tá o... esse aqui, vamos ver. Morto de fome. É. Ó, a Doralice pegou dele lá. Ele é meu molão. Você já ó, tinha... Léo, põe certinho lá pra ele, pertinho pra ele, senão ele não vai comer. Vem aqui. Agora pegou? Vamos pôr o nome dele de Tonhão? Vamos. Ó, o Tonhão lá. Tonhão, come você. Ó, o bicho é muito, gente. Ó, aqui, ó. Ah, pegou! E, lá, você também, ó. Fica aí escondido. Você também aí, ó. A pataiada. Eita, Pior que a gente não sabe qual que é homem e qual que é mulher aí, né? Não, o homem é esse, o maior aqui. Maior? Ó, Então põe macho. o... É o pato. E Então, as 3 ali são patas. então, o Tonhão, a Doralice, a Dora e a Clara. E a Carola. Carola, isso. Vem, Carola. Aí. Ai, Senhor, é isso aí, pessoal. Olha só esse visual, né? Já tá... Daqui a pouco nós vamos tomar nosso café e a banana aqui. Então, isso aí. Sejam bem-vindos mais um dia aqui no camping Agora? da Mariquinha, na Cachoeira da Mariquinha, em Ponta Grossa. Agora, pataiada. Agora chega, senão vocês vão engordar, tá bom? Vocês vão engordar. Elas estão muito preocupadas. Fazer regime. Ai, meu Deus, só esse Léo mesmo. Mais um dia lindo, pessoal. Ó, pessoal, o que eu tava falando. Vocês não reparem a bagunça aqui da Comba, né? Porque é assim, de manhã não tem como, sabe? Então, olha essa geladeirinha. Ela é muito boa, pessoal. Ó, ela gela bonitinho. Nossa, tranquilo, sabe? Foi a melhor coisa que o Léo fez. A nossa filha deu a dica aí, que ela tem Face, né? Daí a gente conseguiu comprar isso do rapaz, um preço muito bom. Então, a gente vai pegar essa geladeirinha, colocar ela aqui, ó, onde tá essa caixa, até,
e tirar essa pia, comprar uma nova cuba, né? Que encaixa bonitinho até o freezer. E a gente vai fazendo devagarzinho, porque ó, que dó. Ó, essa gavetinha vai ter que ter. É muito boa para guardar nossos talheres, sabe? Então é isso, pessoal. Eu queria mostrar para vocês aqui o porquê que a gente aí não pôde esticar o pé da cama, né? Ó, o pé da cama fica aqui embaixo e a gente não pôde esticar. Agora vocês imaginam, eu dormi lá naquele cantinho. Agora vocês imaginam, eu sou pequenininha, não pude esticar as pernas. Foi horrível. Agora vocês imaginem pro Léo, que é mais alto. Então, foi um sofrimento total. Então é isso que eu queria mostrar para vocês, o porquê que a gente sofreu essa noite para dormir. Quer dizer, dormíamos e acordávamos. Então é isso, pessoal. Aí pessoal, estamos aqui no Camping da Mariquinha, em Ponta Grossa. Aqui ó, você tem churrasqueira, tem ponto de luz, tem Wi-Fi, tem ali o chalezinho. Olha só. Ali tem o banheiro, masculino e feminino. Daí eu vou dar uma filmada ali dentro, né? Tem todo esse visual aqui, minha gente, olha só. Tem a cachoeira ali embaixo, tem o mirante para ver o pôr do sol. Ali tem o parquinho para as crianças brincar. Atrás ali tem um restaurante. Olha aí, pessoal. Agora até galinha, seus pintinhos apareceram. Olha ali que gracinha. Os patos estavam brigando? Estão brigando ainda por aí. Ó, já temos nossa fazendinha, né, Léo? Sim, olha aí. Ai, que gracinha, os pintinhos da galinha. Eles estão brigando com a galinha, Léo. Não, o pato foi embora. Brigando. Pássaro ou patos? Pato? Ah, os outros patos. Ah lá, eles brigando com a galinha, Léo. Esfomeados. Olha os pintinhos lá, tudo juntinho. É, eu tô vendo. Que show. E o Léo se diverte. Coisinha linda, ó. Aham. Ai, que lindinho. Então, pessoal, depois que o Léo preparou o nosso viradinho de ovo aqui que vocês estão vendo, maravilhoso, né, Léo? Sim. Nós vamos continuar aqui, então, tomando o nosso café. E, pessoal, deixa eu falar uma coisa. O que aconteceu, Léo? Por que nós estamos comendo assim? Nós esquecemos os pratos. Esquecemos não, tá na bagunça ali. Tá dentro, tá como não sei aonde, mas nós vai achar. Tá perdido. E olha aí, ó, nossos amigos patos aqui, tudo circulando aqui. Vão acabar com o meu bolso, pato, velho, tá? Aqui, ó. Ó. Vem, amigo. Aqui, ó, tá. Esse é o Tonhão? Tá, Tonhão? Aqui, ó, tá aqui, ó. Aqui, tá. Então, gente, uma manhã maravilhosa. Tá um sol lindo. Você olha as montanhas, os pássaros. Ó, estão escutando? Os pássaros que ontem deu uma mijadinha na minha cabeça. Os pássaros depois eles vão me explicar isso direitinho. Daí a mulher falou assim, ai meu Deus do céu, o pássaro mijou na minha cabeça.
será que eu vou ficar careca? Eu tenho Falei, medo. não vai ficar careca não, Bé. Ah, eu tenho medo, né, povo? Eu nunca levei uma mijada de pássaro, pior que levar uma cagadinha de pássaro, né? Pior que é. É, pessoal, então é isso. Mas é, você contar, pessoal, olha, o lugar aqui é bonito mesmo. Nossa, Léo, não ensina uma fome. Ó, Não, não ensina com uma fome. Pessoal, depois eu vou mostrar pra vocês umas coisas que deram errado aqui na Komba. Mas é assim, nós estamos aprendendo a montar. Aí nós vamos ter que desfazer, né, Léo? sim. Da pia ali, remontar novamente. Se vocês puderem, nos ajude aí, deem opinião, façam um comentário como nós deveremos fazer, né? Sim. Mas nós dormimos muito mal, porque não teve como esticar nosso colchão, a gente dormiu. Eu que sou pequenininha, fiquei ali, ó. Então vocês imaginam o Léo. A geladeira é meio grandinha e a pia é pia normal de cozinha. Então a gente vai trocar a pia por uma menor. Daí cabe a geladeira do lado. Mas isso aí foi culpa do Léo. Eu avisei desde o início, antes mesmo de comprar o freezer, mas não adiantou. Não, Sim. Que delícia, minha gente. Ai, ai. Gente, então nós vamos continuar comendo aqui. daqui a pouco nós já estamos de volta. Daqui a pouco nós tá de volta, gente, tá? Até mais. Olha, não quer desligar, gente. Olha que visual, né, gente? Continuando aqui, ó, o chalezinho, ó. Aqui tem o lugar para você estacionar o carro ao lado. O chalezinho é isso aqui, ó, uma cama de casal, duas cadeiras ali, poltrona, né? E um banheirinho. Tá. E com essa vista aqui, aqui é o Chalé Alvorada. Olha só que vista maravilhosa. Olha lá os rochedos lá. Olha que show de bola. Daí tem as cachoeiras ali para baixo, né? É uma cachoeira, né? Cachoeira da Mariquinha, Ponta Grossa. Aqui tem outro chalé. Agora imagine você, ó. Põe aquelas cadeiras aqui fora e fica vendo o pôr do sol. Lá em cima tá as vaquinhas, né? Olha lá. Tem vaca. É show de bola, né? Recomendo. Aqui, ó, banheiro, os banheiros aqui, né, minha gente? Aí, tem chuveiro, os vasos. Oi, só tô dando uma filmada aí, beleza? Não tem problema? Beleza, então pode continuar fazendo o que o senhor estava fazendo. Obrigado. Esse é o masculino, né? E aqui é o feminino. É a mesma coisa, gente. Tudo limpinho. A pia. Os vasos. Então, show de bola.
Então esse aqui é o feminino, tá certo, criança? Olha, pessoal, uma geral aí. Ali embaixo, ali atrás, ali é o restaurante. Vamos ver se eu consigo pegar a frente. Ali. E olha essas flores. Alto guache. Pena que não é época de mexerica. Ali na frente tem outro chalezinho. Ali que eu falei que é o restaurante, né? Olha só que vista. Olha só o cheiro lá. Show de bola, né? E lá em cima ó, tem o mirante. Ali tem o terceiro chalé, né? Show de bola. Pessoal, o Léo me deu agora aqui o celular, né? Para eu gravar aqui para vocês o banheiro feminino. Ó, chuveirinho. Aqui os vasos sanitários. E aqui o outro chuveiro. Aí tem esse aqui para você colocar, né? As tuas coisas. E é isso, pessoal.